Meu querido filho Marcos, feliz aniversário. Parabéns por mais um ano de vida. Vim do céu, meu filho, e aqui estou para te amar, para te abençoar e para te dizer, pelos seus anos mais belos, os da adolescência e os da juventude, dedicados totalmente a mim e ao meu serviço, obrigada. Pelo teu sim, dado em tão tenra idade ao meu coração imaculado, com tanta fé, sem mesmo saber ou entender o que eu faria com você e por que caminhos o levaria, pela sua fé incondicional, obrigada. Pelo teu sim, dado com tanta generosidade, bondade e amor a mim, obrigada. Pela sua fé, que se manteve firme, mesmo contra as aparências contrárias, obrigada. Pela sua paciência, muitas vezes heróica, suportando contrariedades, incompreensões, perseguições, traições do mundo, obrigada. Pelo seu sim, mantido a mim, mesmo nos momentos de maior desespero, aflição, sofrimento e dor, obrigada. Pela sua generosidade em aceitar sempre as dores e as enfermidades que te mandei para oferecer pela conversão dos pecadores, obrigada. Pela sua fé em mim, sempre tão forte e tão incondicional. Pelo seu amor, tão irrestrito, sem limites e sem impor condições a mim, obrigada. Pelo seu sim, sempre constante, mesmo nas adversidades, obrigada. Pelo seu esforço, muitas vezes sobre-humano, para fazer para mim os meus filmes, os meus rosários meditados, os terços e as horas santas, obrigada. Pelos teus anos, os anos mais belos da tua vida, consumidos, fazendo os meus rosários meditados e os meus filmes, enquanto tanto se divertiam, descansavam, passeavam, casavam e davam-se em casamento, comiam e bebiam, e você estava ali, trabalhando para mim, arduamente, noite e dia, obrigada. Pelo seu espírito de abnegação, de esquecimento de si mesmo, para pensar somente em mim e na salvação das almas, obrigada. Pela sua coragem ao abraçar a cruz, ao enfrentar as adversidades e os teus perseguidores, que durante toda a tua vida sempre te fizeram sofrer com calúnias e difamações, obrigada. Pelo seu amor, sempre fiel, sempre constante, sempre ardente pelo meu rosário, obrigada. Pelo seu amor, tão ardente, tão terno, tão fervoroso, pelas minhas aparições, meus videntes, minhas mensagens, meus santuários e minhas obras de salvação de amor no mundo, obrigada. Pelos filmes, pelos vídeos das minhas aparições que você fez e que tornaram as minhas mensagens de todos os lugares que apareci, conhecidas e obedecidas dos meus filhos, obrigada. Pelos filmes e vídeos que você fez das vidas dos santos, os meus filhos prediletíssimos, tornando-os mais conhecidos, mais amados, imitados e seguidos pelos meus filhos, obrigada. Pelas suas noites passadas na cruz, pregado com o meu filho e comigo, oferecendo ao Pai o seu sacrifício amoroso e generoso, que gera vida, vida eterna, em tantas vidas, em tantas almas,
Obrigada pela sua vida, cada dia mais consumida, como uma vela que se queima até acabar, por amor a mim. Obrigada por cada dia, por cada hora, cada minuto do teu coração, que bateu só por mim e só pelo meu filho Jesus, a tua vida inteira. Obrigada por tudo o que você já fez, faz e ainda fará por mim. Obrigada por ser sinal da minha presença e da luz do meu amor para o mundo. Obrigada por ser sempre sim ao meu coração. Obrigada por ser sempre luz para o mundo. Obrigada. Obrigada, filhinho meu, por toda a tua vida, que é uma canção e um hino vibrante de amor para comigo. Hoje, derramo sobre você, pelos méritos dos filmes, rosários, horas de oração, sobretudo por causa da Hora da Paz, 79, e também da hora do meu esposo José, número 22, e também por causa da trezena, número 6, derramo sobre você 898 bênçãos especiais, e sobre seu pai Carlos Tadeu, derramo 921 mil graças especiais. Assim, não só favoreço a você, mas aquele que é o seu preferido e o meu preferido também, como você interiormente hoje, durante o dia todo, me pediu. E sobre estes meus filhos aqui presentes, derramo, por causa destas tuas obras de amor por mim, os méritos teus, derramo sobre eles 182 graças especiais do meu coração. Alegre-se, filhinho, porque as suas obras voltam do céu para toda a humanidade em forma de uma chuva abundante de bênçãos e de graças. Eu te amo, preferido do meu coração, e nunca te deixarei. Eu te abençoo, de Lourdes, de Caravaggio, de Pomã e de Jacareí. Parabéns, minha única e última esperança. Mamãe, conta com você. Mamãe te ama. Mamãe nunca te deixará sozinha. Amados irmãos meus, eu, Judas Tadeu, servo do Senhor, servo da nossa Rainha Santíssima, venho hoje para abençoá-los e dizer-lhes: vivam o verdadeiro amor, abrindo seus corações para o Senhor e deixando Ele entrar com a sua graça como eu deixei. Vivam o verdadeiro amor, vivendo uma vida de intensa oração e união com o Senhor. Vivam no verdadeiro amor, procurando cada dia mais agradar a Deus com obras de amor. Vivam o verdadeiro amor, sendo amor para Deus, para a nossa Rainha Santíssima e também para o próximo, dedicando as vidas de vocês a ajudá-los a se converterem e a salvarem as suas almas. Vivam o verdadeiro amor, vivendo continuamente na amizade e na união com Deus,
que é o amor. Sim, agora vocês devem viver cada vez mais no amor, pois nesses tempos de ódio a Deus, à Santa Fé Católica, à Nossa Rainha Santíssima, vocês devem amar mais do que nunca o Senhor, a Nossa Rainha, e ser cada vez mais amor no meio do mundo. Vivam este amor em obras de amor, doando a vida de vocês e dedicando-se a salvar almas. Rezem o rosário todos os dias, pois aqueles que rezarem o rosário da Nossa Rainha crescerão rapidamente no verdadeiro amor e aprenderão todas as virtudes da Nossa Rainha Santíssima: bondade, generosidade, docilidade, amor a Deus, obediência, inocência, justiça e caridade. Rezem muito e divulguem agora, mais do que nunca, a aparição da Nossa Rainha Santíssima em Castel Petroso. É preciso que as almas conheçam a corredenção da Nossa Rainha Santíssima e assim aprendam cada vez mais que não devem somente a Jesus a sua redenção, mas também a ela. Quando todos compreenderem o valor, o papel dela como corredentora, as almas sentirão o desejo de amá-la, de repará-la, de louvá-la, de honrá-la, de bendizê-la e de serem servos e súditos dela. Então, ela triunfará, certamente no mundo, nos corações e nas nações. Por isso, deem agora a conhecer ao mundo inteiro a corredenção da Nossa Rainha com a sua aparição em Castel Petroso. E então, verdadeiramente, o coração imaculado de Maria triunfará. A todos, dou agora todas as graças e as bênçãos que prometi no ano passado. As faltas de todos hoje são perdoadas. As penas devidas aos pecados cometidos também agora são todas extinguidas. Convertei-vos, convertam-se e vivam uma vida no amor a Deus. A todos abençoo, especialmente a você, meu amadíssimo irmão Marcos. Em você se cumprirão todas as profecias da Mãe de Deus. E aqui ela terminará tudo o que começou em La Salette, Paris, Lourdes e Fátima. E através de você levará todos os dóceis, todos os obedientes, todos aqueles que verdadeiramente têm a docilidade e o amor nos seus corações. Você os levará às pastagens eternas do triunfo do coração da Mãe de Deus. Eu te abençoo. E abençoo também a você, meu amadíssimo irmão Carlos Tadeu, exatamente como o filho que a Nossa Rainha te deu, me pediu no ano passado. Derramo sobre você todas as minhas graças, todas as minhas bênçãos. Cubro você com o meu manto e digo: estarei sempre com você e nunca te deixarei. Eu te amo e te abençoo agora e a todos. De Nazaré, de Jerusalém e de Jacareí,
Amadíssimo Marcos, feliz aniversário. Eu e Bárbara te abençoamos agora e te dizemos: nós muito te amamos, nós muito te queremos, nunca te deixaremos sozinho e estaremos sempre, sempre ao teu lado. Não tema, não tenha medo de nada, nós estaremos sempre com você. Ofereça ao Senhor sempre os nossos méritos e nós dois te ajudaremos com todo o nosso amor e tanto quanto os nossos méritos puderem. Eu, Mikolai, te amo muito. E lá em Lihem, quando a Mãe de Deus me apareceu, numa de suas aparições, ela no futuro me revelou você, me revelou a sua futura missão e me disse que com você terminaria tudo aquilo que havia começado comigo e outras almas privilegiadas. Sim, na floresta de Lihem, rezei muito por você, muitos rosários, muitos. Sonhava, inclusive, com você e desejava ardentemente a graça de poder conhecer a você e ser seu amigo. No momento da minha morte, a Mãe de Deus revelou-me que você viria à Terra muito, muito tempo depois de mim. Consolei-me quando ela disse-me que um dia, no céu, poderia ver você e abraçar você tanto quanto eu quisesse, e que a minha missão era passar todo o meu céu rezando por você, pedindo as graças do Senhor para você e oferecendo os méritos das minhas boas obras, orações e sofrimentos aceitados por amor da nossa Rainha Santíssima e suas mensagens, oferecendo tudo por você. Por isso, alegre seu coração, porque te amo tanto, estou sempre com você e nunca te deixarei. Passo o meu céu continuamente, rogando, intercedendo e oferecendo meus méritos por você. Aqueles que te amarem serão abençoados por mim, e aqueles que te fizerem sofrer serão um dia castigados pelo Senhor, e eu mesmo serei eu mesma a pedir essa justiça também. Por isso, alegre seu coração, você tem no céu um amigo e um irmão que te ama ardentemente e nunca, nunca te abandonará. Venha para perto de mim, cada vez mais pela oração, e você sentirá todo o calor do meu amor e esquecerá num instante toda a frieza e todo o gelo, a insensibilidade dos corações dos homens para com você, até dos mais próximos. E então você será feliz e no meu amor encontrará todas as delícias, todas as alegrias que o seu coração tem fome e tem sede, todo o amor e todo o carinho que tem fome e sede. Eu, Mikolai, te digo, durante o rosário, estou mais próximo de você do que você pode imaginar. Estou mais unido a você do que os seus olhos ao seu rosto. E por isso, não tema, estou com você em todos os momentos do seu dia e também nos momentos de aflição. Eu e Bárbara te abençoamos agora e te dizemos: continua firme, vento da Imaculada, cavaleiro da Mãe do Senhor e nossa última esperança. Não desanime, porque se você desanimar, muitas almas se perderão e os planos da Mãe de Deus fracassarão. Em frente, nos momentos em que a cruz pesar mais, venha a mim, venha a Bárbara e nós
te consolaremos e confortaremos, te daremos forças para prosseguir e caminhar. Eu, Mikolaj, te amo muito e te digo, sempre te amei e eternamente te amarei. Avante. Tudo o que você pediu para a Mãe de Deus acontecerá. E eu estarei ao seu lado sempre para realizar todas as coisas. A paz. Te abençoo e abençoo a todos que estão aqui com Bárbara de Lihem, de Cracóvia e de Jacareí.
Sim, farei sim, mãezinha. Sim, farei sim. Até breve, mãezinha. Até breve, meu amor do céu.